A abertura, sequências de imagens do plenário do Tribunal Regional do Amapá e seus magistrados. Na tela com fundo branco, selo de premiação diamante. Boa tarde, boa tarde. Assim, eu acho que nossa vinheta já passou. Eu quero desejar boa tarde a todos os membros. Foco no desembargador João Lages, do busto para cima, de pele clara, cabelos escuros, os óculos de armação quadrada, canal, junto ao roupas YouTube, pretas, muito bem-vindos a mais uma está sessão, com fundo desfocado. Na barra inferior da tela, 21ª Sessão Judiciária Ordinária do TRE. Responsável pela democracia. Sejam todos muito, muito bem-vindos. Havendo coro, declaro aberta a nossa sessão judiciária desta data e submetendo aos pares a ata da sessão anterior. Se não houver nenhuma necessidade de alteração, declaro a ata aprovada. Ata aprovada. Os itens 1 e 2 da pauta que eu chamo a julgamento, a ação de investigação judicial eleitoral número 601.667 de 2022, cujo relator é desembargador Carmo Antônio, investigante ao Ministério Público, investigado é Fábio Wilson Moreira Jucá, e a representação especial 601.666 de 2022, de relatoria do nosso corregedor, desembargador Carmo Antônio, tendo como representante o Ministério Público Eleitoral e representado Fábio Wilson Moreira Jucá, em ambos os processos, patrocinado pelo advogado Luciano Del Castilho Silva, que está presente e muito nos honra, eu quero, com a permissão do nosso corregedor, transferir essa pauta para o dia de amanhã, justificadamente. Aqui todos sabem, temos daqui a pouco uma solenidade de abertura de uma exposição muito importante, que retrata as mulheres protagonistas do Amapá. E se nós entrarmos agora neste julgamento com a sustentação oral, com toda certeza a transmissão ao vivo desta abertura da exposição ficará comprometida. Então eu posso indagar do corregedor se há algum óbice de nós transferirmos, desembargador Carmo, para a data de amanhã estes dois processos, pode ser? Nenhuma objeção, presidente, estou plenamente de acordo. Doutor Luciano Del Castilho, sempre uma honra tê-lo conosco, Vossa Excelência, que já faz parte integrante da história dos anais desse tribunal. Há algum problema de nós fazermos, doutor Luciano, amanhã? Imagem ampla do plenário. Sem objeção, Excelência. Presidente, Vossa Excelência conseguiu escutar? Amanhã não estou te ouvindo, Milene. Só um minutinho, presidente. Algum problema? Eu ouvindo agora o desembargador Carmo, eu ouvi, mas eu não estou ouvindo o plenário. Vossa Excelência me ouve agora? Agora sim, agora sim. Doutor Luciano, está aí com a gente, né? Sim, ele vai manifestar, presidente, novamente. Perfeito. Sem objeção, Excelência. Doutor Luciano, muito obrigado mesmo pela compreensão, tá certo? E fiquem então todos intimados já para amanhã, a realização desses dois julgamentos. Foco no desembargador João Lages, presidente do TRE Amapá. A prestação de contas anual 600.096 de 2023, origem Macapá, relatora a ilustre juíza Paola Santos, interessado é o PTB, Partido Trabalhista Brasileiro, e também Bruno Sérgio Sei e Leivo Rodrigues dos Santos. Comporão como vogais a turma, junto com a relatora, os juízes Rivaldo Valente, Carmo Antônio, Anselmo Gonçalves, Paulo Madeira, Tina Souza e João Lages. Ilustre relatora, boa tarde. Vossa Excelência está com a palavra. Em som. Boa tarde, presidente. Boa tarde, boa Paulo. Tarde, agora sim ouvi. Tá bom. Boa tarde, excelentíssimo senhor presidente,
Ilustres pares, doutora procuradora regional eleitoral. Foco na juíza da classe dos advogados, Paola Júlia, de pele clara, cabelos medianos com luzes louras, está de maquiagem feita, com batom nude em seus lábios. Do ano de 2022. Após a instrução do NACEP, houve o parecer conclusivo pela aprovação com ressalvas, em razão da entrega intempestiva. A juíza Paola Julien, da classe dos advogados, do busto para cima, com fundo desfocado. E de documentos detalhados, na forma que dispõe o artigo 18 da resolução 23.604 de 2019, de gastos realizados com recursos do fundo partidário, no valor de R$ 2.355,14, que representa 0,39% do total de R$ 590 mil dos recursos do fundo partidário que foram recebidos pelo partido. Então, o Ministério Público Eleitoral, ele apontou que a comprovação de despesas com serviços advocatícios no valor de R$ 176.681,42 reais, ela seria irregular, porque a agremiação ela limitou-se a juntar notas fiscais e contratos com descrições genéricas. Além disso, reforçou que a falha apontada pelo NACEP, no que se refere à ausência de documento fiscal relativo ao gasto, no valor de R$ 2.355,14, custeados com recursos do fundo, né, com recursos públicos. Então, ele acabou opinando pela desaprovação das contas e a determinação de restituição da quantia de R$ 179.036,56 ao Tesouro Nacional. É o relatório. É o relatório. Vossa Excelência pode prosseguir, doutora. Falta manifestação ministerial aí, Excelência. Ah, perdão. Com certeza. Ilustre doutora Sara, Vossa Excelência está com a palavra. Boa tarde. Boa tarde, Excelências. Apenas reitero os termos do parecer. Foco na Procuradora Regional Sara Tereza. Perfeito. Devo a Foco no Desembargador João Lages. Bom, Excelências, conforme foi relatado aqui, é a prestação de contas do PTB, né? Então, o Ministério Público. Foco na juíza Paola Santos. Afirmou que as despesas com serviços advocatícios ela seria irregular, né? Na medida em que a comprovação por meio de notas fiscais e contratos elas não eram suficientes, por causa da descrição, que ele entende por ser genérica, né? E no caso dos autos, as notas fiscais que foram acostadas, elas fazem sim a indicação pormenorizada das causas ou situações para quais esses profissionais eles foram contratados. Então, o ID que consta essas informações, ele é bem explícito em todos os serviços que foram prestados, né? Entre eles os serviços advocatícios, foi apresentado os contratos, as prestações, as comissões provisórias, municipais de Vitória do Jari, de Laranjal do Jari, de Porto Grande, serviços de consultoria, assessoramento jurídico, então, muito bem detalhado. Então, não obstante a isso, também foram juntados contratos e comprovantes de pagamento que foram emitidos por instituição bancária, o que, então, reforça a regularidade da comprovação dessas despesas e está dentro do que dispõe a norma de regência. Então, no que tange a inconsistência que foi apontada pelo NACEP e pelo MP relativa à ausência de comprovação por meio de documento fiscal de gastos que foram realizados com recursos do fundo partidário, que chega ao montante de R$ 2.355,14, o que se destaca aqui é que o prestador de contas ele afirmou que se tratava de serviços de faxineira, né, que foram realizados por Darlene René Pereira dos Santos, né? Os comprovantes bancários de pagamento foram apresentados e eles não contêm a descrição detalhada dessas atividades, o que contraria, né, o artigo 18 da norma. Todavia, o que se observa aqui é que essa despesa irregular ela é ínfima e ela representa tão somente 0,39% do total dos recursos que foram recebidos do fundo partidário. Então, de modo que deve-se aplicar o princípio da proporcionalidade e da razoabilidade com relação a essa falha, relativizando-a, né? O que então não seria capaz de desaprovar as contas, mas tão somente gerar anotações com ressalvas. Então, por esse entendimento, em consonância com o parecer do órgão técnico, eu voto pela aprovação com ressalvas do Partido Trabalhista Brasileiro
e determino a restituição ao Tesouro do valor de R$ 2.355,14. É como voto. Perfeito. Como vota o juiz Rivaldo Valente? Foco no desembargador João Lages. Juiz Carlos Antônio? Também acompanha a relatora, excelência. Juiz Anselmo Gonçalves? Acompanha a relatora. Juiz Paulo Madeira? Acompanha também, presidente. Juíza Tina Souza? Acompanha a relatora, presidente. Juiz João Lage, no caso, também acompanha e anuncia o resultado. TRE da Amapá, a unanimidade, aprovou com ressalvas as contas do PTB referente ao exercício financeiro de 2022. Foco no desembargador João Lages, presidente do TRE Amapá. Na barra inferior da tela, 21ª sessão judiciária ordinária do TRE. Para Brasília e na segunda e terça tivemos junto ao ministro Alexandre de Moraes e a ministra Carmen Lúcia, que reuniu com todos os presidentes tribunais regionais eleitorais do Brasil para tratar de pautas como biometria, combate à desinformação e utilização de inteligência artificial nessas próximas eleições e assuntos outros que ocorreram na nossa reunião. Em relação à biometria, ficamos muito, muito honrados de ver que nosso tribunal, e aí eu parabéns a todo o nosso plantel da TI e a todos os servidores, né, na pessoa do DG, do Valentim, hoje substituído pela Dilma, e a todos os servidores, que nós estamos apenas a 7% de completar 100% dos nossos números. No Brasil, algumas unidades ainda não completaram. Nós estamos o quadro hoje de biometria no país é mais algo em torno de 85%, e o ministro pediu para nós fazermos o possível para fecharmos, né, até agora a janela que vai fechar agora nesse mês que vem, agora de abril, os 100%. Então, no Amapá, nós estamos assim muito bem, falta apenas 7% para completar os 100% de biometria do nosso estado, e isso se deve ao todo o empenho dos nossos servidores. Sem eles, realmente não seria possível atingir essa gloriosa marca. Em relação a combate de desinformação e a utilização de inteligência artificial, foi muito produtiva a reunião. Foi baixada uma portaria pelo TSE instituindo um centro integrado de enfrentamento à desinformação e defesa da democracia. A ideia foi também replicarmos e termos pelo menos uma pessoa que possa fazer o link entre as nossas demandas e esse centro, que vai ser um centro que vai atender a todos nós do Brasil todo. Eu vou passar depois esse material que nos foi disponibilizado para todos os membros, para nós sabermos assim, aquilo que o TSE está programando em termos de um centro nacional que possa nos auxiliar nesse momento que vai ser realmente reconhecidamente muito importante de todos nós, e demandará do nosso juiz eleitoral uma atenção ímpar, né, para essa eleição. O ministro mandou um abraço a todos os membros dos tribunais, a vossas excelências, e ele reconhece, já está saindo, foi uma reunião muito leve, ele está com uma aura realmente muito... já passando o bastão, muito, muito risonho, né? uma reunião super descontraída, e ele mandou esse abraço reconhecendo todo o empenho de todos os magistrados eleitorais, em especial os membros dos TREs, né? Na condução do último pleito e durante o tempo da gestão de sua excelência. Então, deixo aqui esse abraço, esse reconhecimento. E assim, a atenção que a ministra Carmen Lúcia, que vai ser, certamente, será a próxima presidente do TSE, já nos deixou assim para bem alerta. As plataformas digitais, ela já tem invocado a Lei Geral de Proteção de Dados para ampliar e dizer que a liberdade de expressão, do pensamento, ela é quase que absoluta. A ministra Carmen fez lembrar que o ordenamento jurídico como um todo, a Constituição e, em especial, o Código Civil e, principalmente, o Código de Defesa do Consumidor, tratam essas plataformas como prestadoras de serviço. E os consumidores são pessoas, nós, os eleitores, eles têm de ter um bom serviço prestado. E o que não se admite, a Justiça Eleitoral vai ter esse trabalho de controlar exatamente fake news, desinformação e as deep fake, né, que é aquela situação em que se cria, né, uma pessoa falando e se altera, por exemplo, a voz da pessoa instantaneamente.
As resoluções já foram aprovadas, Suas Excelências, os ministros pediram para nós nos debruçarmos com os juízes eleitorais. E aí, Paulo, peço para você, assim, juntamente com toda a equipe da EGE, já antecipar, Carmo e eu, quando voltar, Carmo, vamos sentar para estabelecer reuniões com os nossos magistrados especificamente, né, para tratarmos de assuntos da corregedoria e da presidência depois, para fornecer a todos eles esse apoio que é necessário para conduzir a próxima eleição. Em suma, foi isso, né? Na segunda e na terça que tratamos, aqui é quarta e hoje estive já no CNJ, mas já é uma pauta sobre o mapa do Tribunal do Júri, uma ferramenta que o CNJ está implantando, é uma espécie de BI nacional, né, do Tribunal do Júri. É algo relacionado à justiça estadual. E como nós somos servidores, supervisores dessa parte do Tribunal do Júri, junto ao Tribunal de Justiça, estou aqui para completar esse quadro, juntamente com o juiz Almiro, e o funcionário Ítalo, lá da nossa, que trabalha na primeira vara do Tribunal do Júri de Macapá. Fora isso, convido a todos para, daqui a pouquinho, às 17 horas, nós vamos ter um lançamento maravilhoso de um projeto que é capitaneado pelo Paulo Madeira, Reinaldo, Zelina e toda a nossa EGE. Um projeto, uma exposição chamada Mulheres Protagonistas. E eu quero aqui já deixar esse convite a todos nós, né, especialmente a todos vocês que estão presencialmente, mas quem não estiver receberá o link se quiser participar ao vivo ou então pelas nossas redes sociais. Mas é algo que nós temos de destacar, né, nesse mês de março. Pouco depois aí do nosso Dia Internacional das Mulheres, nós estamos com essa exposição para reconhecer o valoroso serviço prestado por algumas mulheres que serão homenageadas. São mulheres amapaenses que têm uma história de vida em vários campos, né? Em vários campos, em vários segmentos profissionais, como uma forma de mostrar, de mostrar o A valorização, aquilo que cada uma dessas mulheres valorosas pôde fazer, quem sabe para inspirar consciência, não é? O Tribunal Regional Eleitoral do Amapá está absolutamente engajado nessa pauta inclusiva, nessa pauta de gênero, que é uma pauta que o Carmo é o cara que levanta a bandeira já há muito tempo e reconhecidamente tem produzido números fantásticos contra a violência de gênero e de proteção às nossas mulheres. Tribunal Regional Eleitoral se engaja também nessa luta porque temos que ir mais além. Precisamos realmente dessa companhia feminina e olhar aquilo que elas estão fazendo para, quem sabe, também inspirar nós, homens, né, brasileiros. Tá bom, pessoal? Não há mais nenhum processo. Não sei se alguém gostaria de fazer uso da palavra agora. Carmo, quer fazer uso da palavra, Carmo? Presidente, eu quero primeiro elogiar a iniciativa da EGE Foco no e da desembargador gestão Carmo em Antônio. homenagear essas mulheres, não só aquelas que estão lá relacionadas, mas eu sei que a finalidade é, por intermédio delas, prestigiar todas as mulheres amapaenses, e essa iniciativa merece louvor. O Quero dizer que a desembargador Carmo Antônio, de coordenadoria pele parda, estadual cabelos está levemente sempre à grisalhos, usa toga disposição do preta com detalhe TRE vermelho em da volta de seu EGE. pescoço. E aqui a minha internet está muito ruim. Eu tive até que sair de um local, ainda bem que eu consegui aqui na Associação dos Magistrados, eu consegui um local para estar presente. E eu fiquei em dúvida se eu teria uma boa internet, por isso que eu quero pedir a Vossa Excelência. Eu vou tentar participar, mas se eu não estiver presente é porque a internet não contribuiu. Mas deixei minha mensagem gravada ontem em homenagem a essas valorosas mulheres que estão sendo homenageadas e as demais mulheres brasileiras e, em especial, as amapaenses. Perfeito, Carmo. Anselmo, você gostaria de se manifestar, Anselmo? Presidente, apenas me aliar à manifestação do desembargador Carmo Antônio, de louvar a iniciativa da EGE de homenagear essas mulheres protagonistas, né? E já me desculpar antecipadamente, né, que eu não vou poder participar do evento, de estar nessa exposição, por conta de Foco no juiz ser um federal, Anselmo anfitrião recebendo a Gonçalves. corregedoria, nosso tribunal,
Regional Federal da Primeira Região, e também é uma equipe do Conselho da Justiça Federal. O juiz Anselmo Gonçalves, de pele clara, calvo, usa toga preta com detalhe vermelho em volta do seu pescoço. Partiu no voo hoje, volta de meio-dia, mas a equipe continua aqui e eu estou à frente desses trabalhos juntamente com a equipe aqui da Seção Judiciária do Amapá. Mas, antecipando, eu quero parabenizar também todas as mulheres que estão sendo homenageadas, não só as mulheres que estão sendo homenageadas, mas todas as mulheres aqui do Estado do Amapá. Perfeito. Juiz Paulo Madeira. Senhor presidente, só para reforçar o convite que Vossa Excelência já fez, né? Todas as colegas, a todos que nos ouvem, que de fato é mais um evento da nossa EJ. Foco no juiz de direito, Paulo Madeira, de pele clara, cabelos levemente grisalhos, com cavanhaque levemente grisalhos. Os óculos de armação quadrada, toga preta com detalhe vermelho em volta de seu pescoço. Para que a EJ possa funcionar adequadamente. E eu estou reforçando esse convite. Acho que é um momento simbólico, né, muito importante para o nosso Estado. Só mesmo para reforçar e agradecer, senhor presidente. Muito obrigado. Obrigado, Paulo. Agradecemos nós. Doutora Foco no Paola. Desembargador João Lages, presidente do TRE. Gostaria apenas de reforçar também o... Foco na juíza Paola Santos. Daí, né, nesse implementar um evento de tão importância e que está tanto em voga, né, que é justamente o protagonismo das mulheres. Parabéns, doutor Paulo Madeira, por tomar frente disso. Eu também estou em evento institucional pela OAB, estou participando da 4ª Conferência Nacional da Mulher Advogada, também um evento gigantesco no mundo jurídico feminino, né? Está acontecendo aqui em Curitiba, e infelizmente eu não vou poder estar aí no TRE participando, gostaria muito, são essas pessoas que estão hoje, desculpa, que vão palestrar, são realmente referências para nós, e tem sempre participado dos eventos. Então, gostaria apenas de deixar registrado aqui justamente a iniciativa louvável do TRE nessa, em dar ênfase a isso. Obrigada. Perfeito, Paula. Perfeito. Juíza Tina. Senhor presidente, eu adiro as manifestações e também recebo as congratulações, né, como mulher que sou. Não é diretamente homenageada no evento, mas como disse... Foco na juíza membro, Tina Souza. Muito obrigada por pertencer, especialmente por pertencer, né, à terra do Amapá, sou uma amapaense nascida aqui no estado, então me sinto valorizada pela minha terra. Parabenizo as demais mulheres também integrantes, né, dessa corte e estendo a toda a equipe da escola na presença, na pessoa. Foco na juíza Tina Souza, Madeira, de pele demais. Clara, cabelos presos, está de maquiagem coordena, feita, né, com batom rosa em seus lábios. O evento na sede do TRE. Peço desculpas, as minhas excusas vão que infelizmente não posso estar presente hoje aí, é uma questão pessoal que já tinha sido com bastante antecedência agendada para depois das 17 horas, então infelizmente não vou poder estar presente, mas parabéns a todos. Tina, tudo de bom aí, Tina. Juiz Rivaldo. Presidente, também não poderia deixar de registrar, parabenizar aqui o trabalho da EJ, do Foco no juiz da classe dos advogados, Rivaldo Valente. Pela iniciativa de um grande evento, esse de destaque, mulheres protagonistas no nosso estado, com destaque nacional, estadual, em todas as regiões do nosso querido Brasil. Então, esse tipo de homenagem, ele fica registrado na nossa memória, e para sempre lembrar da participação de todos nós nessa construção de uma sociedade livre e democrática que nós vivenciamos neste momento, um momento de disputas de debate, de disputas ideológicas, de conflitos, como o senhor falou, conflitos nas redes sociais, e, enfim, isso somente engrandece o papel da nossa justiça eleitoral em nossa sociedade aqui. Mais uma vez, também me
associar com meus pares, que já deram as suas palavras de homenagem a este evento. E, mais uma vez, parabenizar o doutor Paulo Madeira. É isso, senhor presidente. Obrigado, Rivaldo. Doutora Sara. Excelência, apenas passar os parabéns já dados para o juiz Paulo Madeira. Lembrando que esses eventos que trazem a trajetória de mulheres que ocupam esse lugar público com tanto protagonismo, transcende de forma bem significativa a própria história dessas mulheres. Foco na Procuradora Regional Eleitoral, Sara Tereza. Então, agradecer também o evento. Perfeito. E então eu me sinto também muito, muito honrado quando eu sinto. Foco no desembargador João Lages, presidente do TRE, Amapá. Ao lado da doutora Sara, e ao lado direito da doutora Sara, e ao lado esquerdo a Milene e a Cleme, né, cercado por essas valorosas mulheres, né, que conduzem, que nos conduzem sempre à racionalidade, juntamente com a Paola e com a Tina, que realmente tem feito diferença pela sensibilidade, pelo alto grau de conhecimento jurídico, né, e pela forma como tem desempenhado seu papel, um papel, né, muito, muito árduo, um trabalho, imagina, né, depois de sair do serviço, né, digamos assim, jurisdicional, tem o serviço de casa, ainda são, né, aquelas comandantes do lar. Então, a todas vocês, realmente, o nosso reconhecimento, o nosso respeito e a nossa admiração. Lembro, então, a todos e todas que temos audiência amanhã, né, às 16 horas, julgamentos pautados, e declaro encerrada a sessão, agradecendo a todos uma boa tarde também, desejando uma boa tarde, e até amanhã, se Deus quiser.